Vamos fazer um pequeno estudo de caso, com todo respeito ao nosso irmão João de Deus, né? Que na verdade o nome dele é João Teixeira de Faria, irmão em humanidade. Vamos ver só algumas informações. Bom, pessoal, eu tive lá, eu moro pertinho lá de Abadiânia, que é em Goiás, fica 2 horas e meia de Brasília. Eu tive lá 4 vezes e eu comprei o guia para os visitantes. Você vai na livraria e compra o guia com as várias instruções, como é que funciona a casa, todas as orientações direitinho, porque tem muitos detalhes, né? Eu trouxe do guia essas informações aqui, exceto a primeira, tá? A primeira são de entrevistas. Eu escutei já uma entrevista dele, ele declarando-se católico, apesar que ele não tem práticas católicas, não é? Na verdade, ele é espiritualista, ele não é espírita, porque espiritualista é quem acredita nos espíritos, na vida após a morte. Não, o católico é espiritualista, o protestante é espiritualista, mas não é espírita. Espírita é uma espécie de espiritualista. É quem segue, quem conhece, quem estuda as obras de Allan Kardec, tá certo? Ele não é kardecista. A gente às vezes tem que dizer que é kardecista, porque o pessoal confunde espírita com umbanda, com nada contra os nossos irmãos do candomblé, da umbanda, mas são coisas diferentes. O espiritismo é uma doutrina muito bela, científica, baseada, não é, nos estudos do pedagogo, do cientista e poliglota francês chamado Allan Kardec. Bom, lá no guia vai mostrar que tem orações com terços, orações de terços católicos, todos os dias 19 horas. Olha que interessante, numa casa que tem oração com terços, tem terço lá. Louvores aos domingos, não é? Isso aqui não é a prática espírita. No espiritismo não tem orações com terços, não tem amuletos, não tem talismãs, não tem palavras mágicas, não é? A doutrina espírita não tem bebidas alucinógenas, poderíamos acrescentar hoje, com todo respeito a quem utiliza, não tem paramentos, não tem roupas especiais, não tem sacramentos, não é? Não tem imagens, não tem hierarquia sacerdotal organizada, não tem cobrança de dízimo. Então, ela não é uma religião propriamente dita, ela só é religião no sentido mais amplo da palavra, de ligar o homem a Deus, tá certo? É importante a gente conhecer esses detalhes. Deus deve ser adorado em espírito e verdade, como ensinava Jesus à mulher samaritana. Então tem louvores, não é? Também não é uma prática do espiritismo, tem cântico, tem música, tem coral, maravilhoso como teve aqui, mas não são propriamente louvores, todos os horários 9 da manhã. Lá tem um triângulo de orações fixado a uma parede, que você deve colocar a cabeça por alguns minutos lá e fazer suas orações para ser melhor atendido. Está lá no guia direitinho. Tem banho e cama de cristal, ou seja, cristalterapia, com luz, ou seja, tem cromoterapia, tá? E é pago isso, você paga para fazer o banho de cristal, cama de cristal. Tem um banho de cachoeira também, que está lá no guia dizendo que é um local sagrado da casa. As entidades trabalham com você, inclusive lá no banho de cachoeira. Massagens podem ser indicadas pelas entidades, e elas são pagas, olha, um massagista de tal, tem um cartãozinho lá, e ele indica para a pessoa, nunca vi, mas tem lá no guia, para os visitantes. Tem também superstições, que no espiritismo não tem. Não pode cruzar os braços, as pernas, não pode estar, a bolsa não pode estar cruzando assim por cima do corpo da pessoa. Na corrente, lá tem uma corrente, como se fosse uma corrente magnética, uma coisa desse tipo, uma corrente de meditação, ele chama de meditação. E não pode usar chapéus, usar óculos escuros também nas salas da corrente. Lá necessariamente tem que vestir-se obrigatoriamente de branco. Então vejam que não, tudo isso aqui não é espiritismo, tá? Vejam que ele realmente não é espírita. Lá tem várias, dezenas mesmo, imagens grandes e esculturas também, estátuas grandes de santos, não é? Sobretudo católicos. Tem uma livraria que na verdade é uma loja, porque ela vende biografias do João de Deus, vende o guia de visitantes em vários idiomas, livros espiritualistas, também tem livros espíritas lá. É a parte boa e ruim ao mesmo tempo, não é? Porque mistura, a pessoa acha que lá é espiritismo. Tem cristais para vender, tem terços, tem presentes. Olha o que é que diz o guia: tudo energizado pelas entidades. E se você quiser levar uma carga suplementar de energia, então você compra alguma coisa na livraria. Bom, pessoal, isso não é uma livraria espírita, né? A gente não acredita nessas coisas. E vejam a que ponto nós chegamos. Isso é coisa do ser humano, né? É coisa do ser humano mesmo. Tem venda da água fluidificada, então tem lá, não tem um local para você trazer sua aguinha, não. Você tem lá um local que eles vendem lá, de garrafões grandes ou pequenos também, tá?
é uma fonte de recurso para casa. Tem uma distribuição de sopa, é gratuita a sopa, mas diz o guia que a sopa é energizada e diz que ela é um medicamento também, a própria sopa, né? O problema principal, lá, inclusive indicado pela Federação Espírita Brasileira num artigo publicado no site da FEB, atendimento a sós, não é? Então eram nesses atendimentos a sós que havia os assédios, segundo dizem, né, pessoal? A gente não tem como saber, mas são centenas de denúncias, não é? Mesmo que a gente saiba que algumas pessoas podem estar querendo tirar dinheiro dele, porque ele é muito rico, mas centenas de pessoas denunciando, tem alguma coisa estranha, não tem? Tem alguma coisa muito estranha, não é? Ele deve responder diante da justiça dos homens e da justiça de Deus. Tem cirurgias espirituais sem cortes, a maioria das pessoas não é cortada, não, mas também tem com cortes. Se você quiser, você fica no final e pede para ter a cirurgia chamada visível e sem asepsia. Então, nós temos orientação das federativas, normalmente, de que nos médiuns curadores, que podem ser espíritas, não é um problema. Jesus era médium curador também, não é, pessoal? Ele curava as pessoas. Mas que não deve tocar na pessoa e muito menos usar instrumentos cortantes. Porque ali a gente vai estar respondendo até pelo crime do exercício ilegal da medicina, não é? Lá diz que os índices de infecção são baixinhos, mas não pode acontecer? Pode acontecer, não é? Por que fazer isso? Então, vamos tentar evitar essas coisas, não é? Tem venda e doação de medicamentos à base de maracujá, né? Passiflora, lá diz que é maracujá mesmo, não tem nenhuma, nada assim, coisa não do além, mas são os fitoterápicos energizados pelas entidades. Então, numa casa espírita não tem venda de remédio, nem venda de fitoterápico, muito menos energizado, não é? Nada contra a fitoterapia, eu tomo fitoterapia, por exemplo, para aumentar a testosterona, uso tríbulos terrestres, não é? Para ajudar a engravidar, o meu urologista passou. Tem funções como filhos e filhas da casa, então ele diz, olha, você é filho da casa, aí a pessoa cria como se fosse um vínculo para estar sempre indo e ajudando a própria casa. Ela não é a casa de Dom Inácio, não é filiada ao movimento espírita, ela não fala que é casa espírita de Dom Inácio, é só casa de Dom Inácio, tá? E lembrar, pessoal, que ser médium não quer dizer que é espírita. Então eu posso ser médium, posso ser católico, posso ser protestante, posso ser ateu. E também não quer dizer que é uma pessoa evoluída. Ser médium, a mediunidade é conferida aos homens, assim como a inteligência, para bons e para os maus. Hitler não era muito inteligente? Era muito inteligente. Quantos políticos nossos irmãos também são tão inteligentes, não é? Então, cuidado, não vamos idolatrar, divinizar nem médiuns nem espíritos. Kardec, desde o início, descobriu que os espíritos nada mais são do que as almas dos homens e mulheres que já viveram. Então, tem espírito que sabe tanto quanto a gente, tem espírito que sabe menos do que nós, tem espírito que tem que aprender espiritismo, porque não conhece, tá? Não é porque morre que a pessoa aprende espiritismo, não. Tá? Então, com centenas de denúncias, será que ele seria inocente? Difícil, não é? Difícil. Será que houve enriquecimento às custas da mediunidade? Então, o Espiritismo é radical nesse ponto, não é? De dizer que daquilo que de graça recebeste, graças dai. Tem um capítulo do Evangelho segundo o Espiritismo sobre esse assunto. E por que citar? Porque lá no guia fala sobre Espiritismo, fala até do nome de Allan Kardec no Guia para os Visitantes. Então, por quê? Porque o Espiritismo goza de uma boa reputação e as pessoas utilizam da reputação do Espiritismo para dá mais respaldo para elas, não é? Isso não é bom. Coloque lá o nome que você quiser, mas não coloque o nome de espírita, porque espírita é aquela que é baseada nas obras de Allan Kardec, tá certo? A gente tem um seminário chamado Os Perigos da Mediunidade. Quem quiser conferir depois, a gente fala sobre médiuns curadores. Mostra que Jesus curava também, mas a missão de Jesus não era curar corpos, porque depois a pessoa ia adoecer de novo e depois ia desencarnar. Todo mundo desencarnou. Lázaro desencarnou, a filha de Jairo desencarnou, o filho da viúva de Naim também, todos morreram. Não é curar corpos, ele fazia aquilo para chamar a atenção para a mensagem, porque é a mensagem que nos cura, que nos liberta, que nos modifica, que nos transforma moralmente, para que as pessoas acreditassem que ele era verdadeiramente o Messias, e não creram nele mesmo assim, né? Só lembrar aqui, tem um médico muito conhecido aqui no Brasil, que tem um canal no YouTube, né? Até participa de programas de televisão muito assistidos, e ele foi dizer que ele era charlatão, e coloca todo mundo no mesmo saco, como charlatões.
Dá vontade de escrever para ele: senhor, então quer dizer que Jesus também era um charlatão, porque Jesus curava. Você está dizendo que todo mundo que cura sem ser médico é charlatão? Os santos também da igreja, são todos charlatães? Então, as pessoas chegam aos extremos também, não é? Faz um trabalho muito belo, que Deus o abençoe, torcendo para que ele deixe esse ateísmo. Não sei se é qual a sua religião, não, mas não demonstra ser uma pessoa religiosa, não, tá? Esse grande missionário, como a gente sabe, missionário do bem, que são os médicos. Então, está aqui, vamos em frente, tem muita coisa. Agora, o nosso irmão João de Deus também tem méritos, não tem, pessoal? Olha, a casa lá vai completar quase 50 anos agora. 2026 completa 50 anos. Desde criança ele já era médico, já praticava muitos, muitos fenômenos. Curou milhares de enfermidades, milhares de pessoas foram receber um alívio, não é? Ele levou ou devolveu a fé a muitas pessoas. Quantos europeus, pessoal que não acredita mais em nada lá na Europa, tudo ateu, e voltaram a acreditar em alguma coisa por causa dele, não é? Ele dizia que Deus é que cura, não era ele. Dizia que os médicos são os missionários de Deus, não devemos deixar o tratamento. Ele merece as nossas orações, meus amigos, porque é uma mentalidade muito difícil, é muito fácil a gente falir. Se a gente tivesse no lugar dele, será que a gente não faria a mesma coisa? E ele tinha, parece, realmente alguma questão, alguma enfermidade nessa área da sexualidade, não é? Dizem que ele tem 11 filhos de 10 mulheres diferentes. Então, tem pessoas que têm problemas na área da sexualidade, não é? A gente tem que respeitar, agora tem que orientar e tem que responder diante da justiça, não é? Então ele merece nossas orações e merece nosso estudo para que a gente aprenda a não acontecer isso com outros médiuns, porque muitas casas espíritas têm tratamentos espirituais, raras têm cirurgias espirituais, mas a gente precisa conhecer e para a gente aprender sobre esse assunto, não é? Você está sendo uma grande lição. Aproveite para orientar seus familiares, seus entes queridos e mostrar, deixar muito claro que ele não é espírita, tá certo? Pessoal, todos os meus slides estão no meu site, tá? nazarenofeitosa.com.br. Se você quiser depois pegar essa relação completa, a gente, além dessa palestra estar no meu Facebook, Nazareno Feitosa Expositor Espírita, você pode baixar o slide também lá em Word ou PDF, tá? Eu não uso PowerPoint, não. Caros amigos, queridos irmãos, muito boa noite a todos. É uma alegria muito grande poder estar aqui em São Carlos, interior de São Paulo, poder estar na Seara Espírita Caminho, Verdade e Vida, encontrar amigos tão queridos como Nilvan, poder estar aqui privando mais uma vez da companhia muito amorosa dos nossos queridos Valdinei e Cláudia Rosalém. Eles é que estão organizando a nossa viagem agora aqui em janeiro. Obrigado, amigo. E aqui é a terra do Arthur Valadares, não é? São Carlos, amigo querido, parece muito com Haroldo, não é? Parece que é filho do Haroldo, não é? Mas não é filho do Haroldo, não. Mas também tem o talento de encantar os corações. A gente fica muito feliz de estar aqui, um grande abraço para ele e todos os amigos lá da casa que ele frequenta também. Bom, meus amigos, hoje à noite nós vamos falar sobre por que adoecemos, falar um pouquinho sobre saúde e espiritualidade, e vamos, com muito cuidado, muita cautela, analisar um caso real, o caso do nosso irmão em humanidade, o médium João Teixeira de Faria, conhecido, aliás, no mundo inteiro, como João de Deus. Nós vamos fazer uma abordagem. O que é que a doutrina espírita pode falar a respeito das cirurgias espirituais, dos médiuns curadores? Por que que Deus permite a doença? Por que que Ele não nos cura a todos? Enfim, vamos fazer o estudo que o Nilvan escolheu como tema. E vamos começar com um poema de Casimiro Cunha, pela psicografia de Chico Xavier, do livro Cartas do Evangelho, da editora LAC. E ele se chama Carta aos Enfermos. Já fica um conselho muito bom para a gente aí. Meu amigo, eu te desejo aquela paz do Senhor que transforma as amarguras em santas preces de amor. Nosso Pai, ouve a oração de tua grande ansiedade.
como te vê no caminho de dor e dificuldade. Espera serenamente, não obstante a aflição. Deus é um pai que não dá pedras ao filho que pede pão. Nos dias angustiados de desencanto e doença, o homem deve apurar as luzes de sua crença. Às vezes diz chorando: socorrei-me, meu Senhor. Ai, como tardo consolo no dia de minha dor. Mas não lembraste a oração com tanta solicitude nas horas irrefletidas em que arruinaste a saúde. A incontinência teimosa, na rebeldia e no gozo, pode ter vindo de outrora, do passado tenebroso. Porque esta vida de agora é somente uma fração de teu trabalho à procura dos mundos da perfeição. Nos teus ais, nos teus soluços, do corpo dilacerado, recorda que a dor existe para a luz de um fim sagrado. Se teu mal é longo e rude, renovando-te aflições, ele é a válvula divina que escoa as imperfeições. Se a moléstia é passageira, a dor física por vezes... Aliás, tem cuidado na existência. A dor física, por vezes, não passa de advertência. De qualquer forma, porém, ser paciente e ser forte, ainda que sintas contigo o augúrio triste da morte. Acima dos preparados, dos remédios que visam a tua cura, põe o remédio divino da fé milagrosa e pura. Abençoa, meu irmão, essa dor que te conduz da sombra espessa da terra para as bênçãos de Jesus. Nilvan, se quiserem ligar o microfone sem fio, eu acho que eu vou preferir. Esse não está muito espírita, não. Esse tá meio... Tem hora que ele se empolga aqui um pouquinho, tem hora que ele não capta muito bem, tá? Se tiver fácil de ligar o sem fio, eu agradeço, tá joia? Também registrar aqui a presença de uma amiga, que ela me falou uma coisa, eu fiquei muito preocupado. Ela olhou para mim e disse: Nazareno, você é culpado. Você é culpado de eu ser espírita. Eu disse: ah, graças a Deus. Que culpa boa então essa, não é? Que culpa boa essa. Acompanhando aí as palestras, graças aos recursos que o Pai nos proporciona através das redes sociais, trazendo mais uma oportunidade de iluminar a humanidade. Nós estamos transmitindo ao vivo também pelo Facebook, ele vai ligar. Então, muito obrigado, Nilvan. Esse não está muito ruim, não. Então, vamos lá. Começando, lembrando sempre de Jesus, como é que ele nos fala? No mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. Então, ele já nos deixa muito claro que a Terra é um mundo diferente. Não é um mundo para se encontrar a felicidade suprema. Teremos aflições, não é? Porque é um mundo destinado a provas, a exames, a testes, a avaliações dos espíritos, ou a expiações, ou as duas coisas, que são purificações, depurações do espírito para que ele cresça na infinidade dos mundos. E ele vai deixar muito claro também que ele não vai tirar a nossa cruz, como até alguns nossos irmãos de outras religiões, que a gente respeita muito, elas estão fazendo muito bem, porque pelos frutos os conhecereis, não é? Eles estão pregando o evangelho, divulgando o bem. Ah, é complicado? Não, então vamos ficar com esse mesmo. Vocês estão escutando bem aí atrás? Tá bom o som para vocês? Então ótimo, então o importante é o público, não é? O público está feliz. Então vamos lá. Então, algumas igrejas estão pregando a saúde perfeita, a cura de todas as doenças. A riqueza é a doutrina ou teologia da prosperidade, quando para nós esta não é a melhor interpretação do Evangelho de Jesus. Jesus não viveu a riqueza, ao contrário, viveu a pobreza absoluta, o desapego ao máximo, não só ensinou, mas como viveu.
E ele vai dizer àqueles, né? Ele vai dizer: bem-aventurados os pobres, os sofredores, porque serão consolados, né? Felizes os que sofrem, os aflitos, porque serão consolados. Ele promete o consolo aos que sofrem. E ele vai dizer depois: aquele que quiser vir após mim, renuncie a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. Ou seja, tome a sua doença, a sua prova, a sua expiação. Eu não vou tomar a sua cruz, não. Você tem que levar a sua cruz. Mas ele diz: não, se você vier para a minha igreja, você vai ficar curado. Ah, mas pastor, não fiquei curado. É porque você não tem fé. Então fica fácil de argumentar. Não, porque você não tem fé. Então vamos estudar, inclusive então, até essa questão da salvação pela fé, rapidamente na noite de hoje. Então o sofrimento é inerente aos mundos de prova e de expiação, como a terra. Todos nós experimentamos ou experimentaremos o sofrimento um dia. E há uma obra interessante sobre esse tema, Porque Adoecemos, do Orson Peter Carrara, amigo muito querido aqui de Matão, em São Paulo, da editora Mitos Books, tá certo? Algumas pesquisas já demonstram que pessoas espiritualizadas vivem mais, têm mais saúde, melhor pressão arterial, taxas de colesterol, dos hormônios, em melhores condições do que as pessoas que não têm espiritualidade. Não é uma religião, mas é religiosidade que é diferente, tá? Hoje temos muitos estudos em universidades sobre espiritualidade, saúde e espiritualidade, inclusive na USP aqui em São Paulo. Até uma doutrina nova, uma linha nova da ciência, a psiconeuroimunologia, estudando como o psiquismo interfere no sistema nervoso, no sistema endócrino e na imunidade, e a imunidade fraca vai favorecer o aparecimento de doenças. Terapias complementares, eu não gosto da palavra alternativa, porque alternativa parece que é uma ou outra, não. Complementares, que funcionam como, por exemplo, a acupuntura, a meditação, sobretudo a meditação com a compaixão, nos ajudando muito também, não é? Não somente a meditação. Muitas pesquisas nessa área, e a própria eficácia da prece já foi comprovada estatisticamente. Pessoas que recebem orações, mesmo que não saibam que ninguém há orando por elas, melhoram mais rápido do que pessoas que não recebem preces. Se elas orarem também, a melhora é ainda maior. E então está comprovado, não é mais matéria de fé. A prece é uma realidade e que nós não valorizamos. Chico Xavier dizia que as pessoas que se utilizam da oração dispõem de um recurso, uma potência desconhecida aqui na Terra. Desconhecida entre nós. O Haroldo chega a dizer que a prece é como se fosse a higiene do espírito. Então a gente acorda de manhã, não escova os dentes, não toma banho. Por que a gente não faz uma prece? Na hora da refeição, como é bom a gente estar tranquilo, mas a gente come ansioso, apressado, e acaba comendo demais, não é? Por que não fazer uma prece agradecendo a Deus? Lembrando de tantas crianças órfãs que não têm o que comer. Pedindo a Deus para que a gente seja pessoas melhores, mais caridosas, mais humanas, para levarmos não só o alimento material, mas também o alimento da fé, da esperança, da caridade, do amor, do esclarecimento. Então a gente lembrar, não é, de todas essas coisas. Quais são os fatores já catalogados principais? Eu trouxe alguns, eu não sou médico, tá, pessoal? A alimentação, tanto pelos excessos como pela desnutrição, e vocês sabem, espírita quase não fuma, quase não bebe, mas come, que é uma beleza, não é? A nossa querida Sandra Borba, expositora lá do Rio Grande do Norte, ela diz que espírita come muito porque aqui é um mundo de provas e expiações. Então ele vai lá na mesa, ele espia e prova. Espia o que é que tem ali, prova mais um pouquinho, não é? É uma brincadeira, essa expiação é com S.
expiação no Espiritismo é com X, significa purificação, tá bom? E a desnutrição também, em questão das vitaminas, tudo isso já foi pesquisado e cada vez se descobrem coisas novas. A atividade física, fundamental, o sono, a privação do sono nos adoece, a má postura, então muito bom para a saúde, o Pilates, o RPG, a fisioterapia, yoga, eu faço yoga, olha que bacana, é ótimo para a saúde, para a postura, estou faltando bastante, mas eu faço, não é? A poluição, a radiação, os agentes patológicos, então tem os vermes, as bactérias, os vírus, etc., então muito importante a higiene, os acidentes, os traumas físicos e mentais, os vícios, os tóxicos, a questão da dependência química, que já é uma nova doença. E se vocês querem estudar sobre esse assunto, peço que vocês pesquisem no YouTube, o Dr. Wesley Assis, aquele nome ali, bate uma foto ou anota, porque é a maior autoridade em dependência química que eu já ouvi falar. Palestrante espírita maravilhoso de Goiânia, vocês encontram lá no YouTube, inclusive no meu canal, com a autorização dele, vocês encontram lá, Dr. Wesley Assis, tá? Não fala de droga, só fala de família, de tratamento, de recaída. Fala que muitas vezes, mais de 70% das dependências químicas são comorbidades, por causa de outra doença, ou seja, a pessoa tem uma depressão e por causa da depressão vai para o álcool, vai para a cocaína, vai para o crack. Tem ansiedade generalizada e vai para o cigarro, para compensar a ansiedade, vai para a maconha. Enfim, muitas das nossas dependências têm uma doença ao lado, uma comorbidade que precisamos tratar, senão não vai tratar a dependência química, tá? A própria genética, pesquisada pela ciência, e hoje descobrimos os fatores epigenéticos. Porque muita gente tem o gene, mas o gene não é ativado. Por quê? E aí nós vamos ver agora o que é que a espiritualidade fala a respeito disso. Então o nosso pensamento, a nossa programação reencarnatória vai ativar ou não determinados genes, e você vai desenvolver ou não, por exemplo, um câncer que toda a sua família tem e você, por exemplo, não vai ter. Então tem os fatores epigenéticos, acima da genética, não é? Os chamados fatores psicossomáticos, estresse, ansiedade, as emoções de um modo geral, e a famosa frase de Juvenal, filósofo e poeta romano, mens sana in corpore sano, não, mente sã em corpo são. A gente poderia falar diferente, a gente poderia falar psique sana in corpore sano. Então, psique sana, corpore sano. Alma saudável, corpo saudável. Essa seria a melhor visão da doutrina espírita, não é? E de onde é que vem a doença e a saúde? Bom, do nível evolutivo, espíritos puros não têm enfermidades, não há registro que Jesus tenha tido doença. Os espíritos dizem que quanto maior a perfeição, maior a felicidade no livro dos espíritos, e a própria destinação da terra, mão de provas e expiações. Derivam também de que temos as causas atuais das aflições e as causas anteriores de vidas passadas. Então as doenças congênitas, ou seja, aquelas doenças que a gente nasce com ela, são das causas anteriores das aflições normalmente, ou algumas que aparecem em determinada idade. E nós temos a programação reencarnatória. Em O Livro dos Espíritos tem o título da escolha das provas. Os espíritos, antes de reencarnar, esta é a regra, há exceções, nós aceitamos o principal tipo de provas que experimentaremos aqui na Terra. E aí a gente aceitou muitas vezes até a doença. Ele disseram assim: Nazareno, olha, você está querendo para um lugar melhor? Olha, não estou bem, estou sofrendo muito aqui no mundo espiritual. Cometi o suicídio na vida passada. Olha, meu filho, então você vai reencarnar, vai trazer sequela desse suicídio para poder purificar o seu perispírito, tá certo? Não, tudo bem. E olha, você é muito orgulhoso, muito vaidoso, vaidade intelectual. Você vai precisar de um remédio amargo, você aceita? Aceita. Vai ser o quê? Uma quebra financeira e uma depressão muito grave. E aí, recebi o remédio amargo e me curou do ateísmo. Eu fui ateu durante 12 anos. Então tudo é para o nosso bem. Deus só permite que a gente colha o mal que a gente semeou, porque sabe que dali vai nascer um bem maior. Então a gente normalmente programa o principal tipo de provas aqui na Terra, diz o Livro dos Espíritos. Temos no Evangelho segundo o Espiritismo o capítulo 5, que fala só sobre bem-aventurados aflitos, explica as causas atuais e anteriores. Tem também lá o suicídio e a loucura, importante, o bem e o mal sofrer,
os tormentos voluntários, a melancolia, fala também sobre abreviar a vida de um doente, ou seja, da eutanásia, e o proveito dos sofrimentos para as outras pessoas. Olha que coisa interessante, como é bom a gente estudar Kardec. E ele vai dizer, na causa atuais das aflições, quantas derivaram por nosso caráter, nossa conduta, nossa culpa, nossa imprevidência, nosso orgulho, nossa ambição. Quantos se arruinaram por falta de ordem, de perseverança, do mal proceder, ou por não deverem terem sabido limitar seus desejos. Então, a grande maioria dos nossos problemas, diz Kardec, não é de vidas passadas, é dessa vida mesmo. Quantas uniões infelizes, né? Quantos casamentos pelo interesse ou vaidade, quantas disputas teriam sido evitadas com mais moderação e menos suscetibilidade, quantas doenças e enfermidades decorrem da intemperança e dos excessos de todos os gêneros, né? Intemperança é comer demasiadamente, é não ter limites, é o problema dos excessos. Então elas podem ser do tipo prova, e as enfermidades podem ser uma purificação, tá? Então eu acho que essa minha, o meu transtorno bipolar que eu trago desde criança nesta vida, eu acho que é uma expiação, uma purificação por causa do suicídio na vida passada, né? Também trouxe uma hérnia na cervical, né, que desenvolveu com o passar do tempo, tem água na minha medula, hidroxeringomielia. Fui fazer todos os exames, o médico, não, você não tem nenhum sintoma, você já deve ter nascido com isso. Ah, doutor, então já sei, de coisa de vida passada, né? E Emmanuel e André Luiz vão trazer muitas revelações sobre esse tema, não é? Só que é importante a gente saber desde logo, pessoal, provas não são coisas ruins, provas são oportunidades de mais felicidades para nós, porque se a gente se desencubra bem dessas provas aqui, a gente vai para lugares melhores. Por isso que a gente veio para cá, a gente vai para cá para se purificar, para dar uma turbinada no nosso perispírito, que estava todo bagunçadinho. E é a mesma coisa que um concurseiro. O concurseiro gosta quando tem concurso, quando tem prova? Adora, não é? Porque é a chance dele ganhar mais, dele ir para um lugar melhor, de um trabalho melhor, etc. Mesma coisa, não vamos reclamar das provas. Quanto mais provas, melhor. Para a gente mostrar que a gente já está bem, já pode superá-las, a gente vai se desenvolver e vamos mostrar que já temos condições de ir para lugares melhores no mundo espiritual. Expiação também, a expiação não é uma coisa ruim, também são oportunidades de purificação, de quitação de débitos. E o que Jesus nos fala? Apressa-te para pagar o que deves. Então eu quero pagar tudo, olha, manda vir, bota tudo no cartório, manda tudo para protestar, eu quero liquidar o máximo que puder, porque eu quero sair daqui e ir para um lugar melhor, eu quero ir para um lugar bacana. Só que os bons espíritos, quando chegam a um lugar bacana, o que é que eles fazem? Voltam para ajudar aqui na terra, vem aqui ajudar seus familiares, seus amigos, mas numa condição muito mais fácil, com muito mais recursos, não é? É assim que eles fazem também. Doenças longas são bênçãos para nós, facilitando a morte, o desencarne, é muito mais fácil, muito mais tranquilo. Leia o livro Obreiros da Vida Eterna, de André Luiz. São 5 casos de desencarnação narrados em detalhes. Morte é retorno para a nossa casa, verdadeira casa, não é? Não tem que ter medo da morte. E umbral é o spa do espírito, não é? Depois vocês conferem nas palestras nossas sobre Jesus e a alegria de viver. Bom, de onde é que vem essas desarmonias no perispírito? Bom, suicídios diretos ou indiretos. A gente tem uma palestra sobre suicídio, mitos e verdades, porque há muita confusão sobre esse tema também, tá certo? Vale a pena vocês conferirem. Então, o indireto é quando a gente não tem a noção perfeita que está cometendo suicídio, como André Luiz relata no livro Nosso Lar. Então, ele era médico, aquela biografia está bagunçada, não é? Mas ele era médico, tinha muito conhecimento de medicina, sabia que aquilo fazia mal, bebia muito, comia demais, alimentava pensamentos de rancor, de mágoa. Ele vai contrair sífilis num relacionamento fora do casamento, ele frequentava prostíbulos, contaminou sua secretária, que vai desencarnar cega por causa da sífilis, e ele vai chegar, e era ateu praticamente, não é? Então ele vai chegar numa condição bem delicada no mundo espiritual, e ele é considerado lá um suicida indireto ou inconsciente, não é? Veja o livro Nosso Lar. Abortos então também geram processo de depressão e várias outras enfermidades psíquicas e orgânicas. André Luiz relata uma série delas,
Tá? Não vou relacionar todas aqui, mas já tem associação com câncer de mama, com câncer de útero, com câncer de ovário, com esquizofrenia, com ansiedade generalizada, com dependência química e com aumento muito grande de suicídio também na mulher que aborta. Então, além da culpa, vai também gerar o problema da obsessão espiritual, que a gente sabe, porque aquele espírito vai, muitas vezes não nos perdoa. Então nós temos todo o direito de errar, mas temos o dever de reparar os nossos erros. Aprendemos com Jesus que porque muito amou, seus pecados foram perdoados. Também na primeira epístola de Pedro, vai dizer que, amigos, amai intensamente, porque a caridade cobre uma multidão de pecados. Então todos nós temos compromisso, eu inclusive nessa área do aborto. E se você está achando que a legalização do aborto é uma coisa boa, Emmanuel já falou para o Chico Xavier que é uma péssima ideia, e eu tenho vários argumentos contra a legalização do aborto. Verifique a palestra Legalização do Aborto, Mitos e Verdades também, que tem no meu canal no YouTube, tá certo? Pensamentos negativos, emoções desarmonizadas, de modo geral, a própria depressão pode gerar algum outro tipo de doença, como cânceres, diz Emmanuel. Obsessão, então a influência espiritual negativa também pode desencadear enfermidades, temos que tratar essa influência. A própria mediunidade torturada, a pessoa tem mediunidade e não conseguiu equilibrá-la, não conhece sequer o espiritismo, muitas vezes, né, vai ter algum tipo de desarmonia. Magia negra, ou seja, os trabalhos de magia, eles existem, pessoal. Existem espíritos que são contratados para fazer mal a outras pessoas. Agora, só consegue fazer mal para quem? Para quem deve na contabilidade divina. Se a gente tiver culpa no cartório, a gente vai estar, não é, à mercê desses problemas. Mas a gente pode também estar muito bem, eu posso ter 200 obsessores e não estar obsediado. Se eu tiver com um pensamento sempre elevado, nutrindo os sentimentos de amor, de alegria, de felicidade, de perdão, de fraternidade, de humildade, a gente vai estar fora da sintonia, eles não vão conseguir nos influenciar, tá certo? E o próprio Kardec, no Evangelho segundo o Espiritismo, vai dizer que a doutrina espírita, bem compreendida, é a melhor prevenção contra a loucura, contra os transtornos mentais, tão comuns hoje em dia, e o suicídio, não é? Só por isso já valeria a pena a gente divulgar muito o Espiritismo, ajudar muito na divulgação, porque é a melhor prevenção contra o suicídio. Nazareno, na genética, por que uma pessoa reencarna naquela família? Por que a genética gera doenças? Porque muitas vezes os espíritos se reúnem em uma família onde eles precisam passar por aquele tipo de experiência. Então, se eu preciso passar por aquela experiência, porque eu tenho um compromisso naquela área, eu vou reencarnar naquela família que tem a genética necessária para que eu desencadeie a doença. Tá certo? Não é que a genética determine, é que o espírito precisa passar para aquela experiência ou não. No livro Missionários da Luz, André Luiz vai dizer que os espíritos construtores da reencarnação, eles escolhem um espermatozoide com a carga genética mais adequada. Ele não é o mais perfeito, não é o mais rápido, mas eles dão um impulso naquele espermatozoide e ele quem consegue fecundar o óvulo. E os médicos até hoje ficam perplexos, mas esse aqui não é nem bacana, por que esse aqui conseguiu? E é por conta dos espíritos, não é? E a pergunta deveria ser, em vez de porquê, para que adoecemos? Essa deve ser a pergunta mais importante. Vamos ver aqui hoje, tem vários tipos de dor, daqui a pouco a gente vai ver em detalhes. André Luiz fala que a doença funciona como dreno energético do perispírito, então colocando para fora muitas desarmonias. No livro Entre a Terra e o Céu, ele fala, por Chico Xavier, que a reencarnação no corpo físico funciona como um carvão milagroso, como um filtro, uma esponja que absorve as imperfeições do nosso corpo espiritual, corpo celestial, como ensinava Paulo de Tarso na Epístola aos Coríntios, né, o perispírito. Ela também é um alerta para a mudança de rota, para mostrar que aquele caminho não está correto. Ela nos educa, reeduca, não é? Se eu abusei, por exemplo, do estômago na vida passada, com os alcoólicos, ou com o excesso de comida, ou baguncei com o meu fígado, venho nessa vida com eles mais frágeis. Eu tenho um estômago meio frágilzinho. Se eu abusar dele, já fico com refluxo. Por quê? Certamente não devo ter utilizado bem na vida passada, não é? Contenção, ela é educadora.
contenção para impedir novas quedas. Então, às vezes, você vem com enfermidade, com alguma coisa que lhe tolhe, para que você não consegue nem se mexer, vem sem os braços, sem as pernas. Às vezes, é para evitar que você cometa um suicídio, que seria muito mais grave. Enfim, a doença vem para nos ajudar. Chico Xavier tinha um sobrinho que nasceu com paralisia cerebral. Ele era surdo-mudo, não é? Veio meio deformadinho. Ele só viveu até os 13 anos de idade, e Chico Xavier vai dizer que aquela reencarnação era uma bênção para aquele espírito, porque ele tinha milhares de inimigos desencarnados, era muito perseguido no mundo espiritual, e quando reencarnou, os seus inimigos não o reconheceram mais, e ali era uma moratória, um alívio para ele, que ele respirava aliviado. E ele vai cuidar daquela criança, enquanto com uma mão ele balançava o berço, com a outra ele psicografava. E a primeira pessoa que esse espírito vai visitar depois de retornar ao mundo espiritual é seu tio Chico Xavier. Não foi sua mãe, foi o tio. Tal o carinho que eles desenvolveram, não é? Porque a mãe estava internada, inclusive. Então, para nos proteger, às vezes a gente está num local muito ruim, veio ali doentinho, a gente não sabe como é que estava a nossa situação no mundo espiritual, pessoal. Então, agradecer sempre por tudo, de tudo dai graças, porque tudo concorre para o bem daqueles que amam o Senhor. Para nos desenvolver a humildade, a fé, né? Quantas vezes a gente é orgulhoso, vaidoso, ateu e precisa da enfermidade para nos abrir os olhos, a cegueira, não é? Curar da cegueira, orientação para a gente fazer autoconhecimento, inclusive através das enfermidades, vou mostrar um livro aqui daqui a pouco, facilitar a desencarnação é mais tranquila, mais fácil, os laços são soltos com mais facilidade do corpo físico, não é? E antes disso, nós precisamos saber qual é a missão do Espiritismo. Vocês lembram qual é a missão do Espiritismo? Pedi para o Valdinei pegar nessa minha malinha. Dentro dela tem uma bolsinha de notebook cinza. Se você puder, ela dá para mim aqui, é melhor. Qual é a missão do Espiritismo, pessoal? Vocês lembram? Vocês estão falando tão baixinho que eu não sei se é encarnado ou desencarnado que está falando. Qual é a missão do Espiritismo? Olha lá, tem muitas respostas, mas na questão, não é esta não, é dentro da mala, tem uma bolsinha cinza. Lá no livro dos médiuns tem na questão 303, olha o que é a pergunta que Kardec faz, sobre mistificações. Mistificações, o médium, ele é médium mesmo, não é um fraude, é diferente, tá? A mistificação é quando o espírito está nos enganando, o espírito é que está equivocado. Então vamos ver o que é que ele vai perguntar. As mistificações constituem um dos escolhos mais graves, mais desagradáveis do Espiritismo prático. Haverá meio de nos preservarmos deles? Olha lá, qual a maneira de se preservar de o Espírito nos enganar? Resposta. Parece-me que podeis achar a resposta em tudo quanto vos tem sido ensinado. Certamente que aparece um meio simples, o de não pedirdes ao Espiritismo, senão o que ele vos possa dar. Obrigado, amigo. Seu fim, seu objetivo, sua missão é qual? Melhoramento moral da humanidade. Se vos não afastar desse objetivo, jamais sereis enganados. Então, a missão do Espiritismo não é curar corpos perecíveis, não é adivinhar o futuro, não é revelar o passado. Tudo isso pode acontecer? Pode. Kardec estuda, sobretudo no livro A Gênese, que fala das predições, das profecias segundo o Espiritismo. Estuda os milagres. Mas não é a missão dele. A missão é qual? A reforma moral da humanidade. Se a gente perguntar só sobre esse assunto, jamais seremos enganados, tá? Importante lembrar. Então, mudar a pergunta, por quê? Para quê? É um alerta. E Chico Xavier dizia que o sofrimento é um companheiro que não sabe mentir, não é? Ele mostra que tem alguma coisa errada. Quais são os tipos de dor principais? A dor auxílio, aquela dor que você, por exemplo, estava planejando passar o carnaval em Salvador, em Olinda, comprou a passagem, feliz da vida, e aí uma semana antes você quebra o pé, tem que engessar, e aí você não vai mais poder pular o carnaval. E aí você fica muito revoltado, mas ali pode ter sido uma intervenção divina, porque naquele carnaval você ia sofrer uma violência sexual, um acidente de automóvel, uma overdose de drogas, de álcool, um problema grave no seu relacionamento. Então aquilo lá é a dor auxílio,
né, que a gente não reconhece a princípio, mas depois a gente vai avaliar. Tem a dor e expiação, que é aquela dor que nos purifica, que ajuda a gente a ir acertando as contas do passado. A dor evolução, que nos estimula para crescer. E a dor missão, que é a dos missionários, que vem nos dar o exemplo. Jesus não precisava sofrer, mas ele aceita o sofrimento para nos ensinar a padecer com coragem e com resignação. Sobre autoconhecimento, tem esta obra muito interessante, os doutores são alemães, Thorvald Defflesen e Hildegard Dahl, que chama A Doença como Caminho, da editora Cultrix, ou Pensamento, tá? Eu acho que é a mesma coisa. Muito legal. Você vê a doença e ele fala, ó, isso aqui quer dizer isso. Eles são reencarnacionistas, eles não são espíritas, estudam lei de causa e efeito, é muito interessante, vale a pena conhecer esta obra, tá bom? Somos seres biopsicossocio-espirituais, então não é só problema por causa dos espíritos, tá, pessoal? Temos as questões sociais, psicológicas, biológicas, e temos uns contos muito interessantes. O mais interessante é o Bendito Aguilhão, que eu não vou ler para vocês porque ele é extenso. Mas como é que é essa história? Jesus está conversando com os apóstolos na casa de Pedro, ensina Humberto de Campos, e um deles vai dizer: Senhor, é muito difícil seguir a Boa Nova com tantas enfermidades, com tantas doenças, as pessoas padecem muito, como é que elas vão poder nos acompanhar? E aí o apóstolo fala também a mesma coisa, eles ficam lá falando, Jesus deixa que todos eles comentem, e ele em silêncio ao final vai dizer: meus amigos, então amanhã nós vamos curar a todos que nos procurarem. Vocês sabem que Jesus não curou todo mundo, sabem disso? Inclusive na cidade de Nazaré, Betsaida e Corazim, ele inclusive vai ser muito duro mostrar, porque ele vai falar que ninguém é profeta em sua própria terra, nenhum profeta é honrado em sua própria terra, santo de casa não faz milagre, não é assim? Como é que acontece? Aí chega no dia seguinte, eles montam numa tenda, Jesus vai atendendo, impondo suas mãos, atendendo a todos os enfermos, e os paralíticos saem caminhando. Os cegos recobram a visão imediatamente, os chagados pela lepra ficam limpos, etc. E aí quando eles saem, Pedro vai dizer: olha, meus amigos, vocês aguardem, não vão embora não, por favor, porque quando Jesus terminar de atender a todos, ele vai nos falar das claridades da Boa Nova, da revelação do mundo espiritual, da felicidade reservada àqueles que seguem a sua lei. Mas o que é que acontecia? As pessoas: olha, Pedro, é porque eu deixei lá minha taverna aberta, eu tenho que voltar, não tem ninguém, deixei com ninguém com ele lá. Olha, Pedro, eu tenho um aparelho de bois para vender, eu tenho que retornar, senão vou perder o negócio. E foram saindo uns e uns, quando terminaram de atender, só restaram Jesus e os 12 apóstolos. E ele vai dizer: meus amigos, a dor, a enfermidade, ainda é o bendito aguilhão. Aguilhão é aquilo que tem no escorpião, né? É a espora, pode ser trazido como espora, o chicote. A tanger a humanidade do lodaçal da terra para as culminâncias do paraíso. Então a gente ainda precisa do bendito aguilhão. Deus permite que a gente colhe o que a gente semeou, porque sabe que vai servir para a gente, que a gente é muito teimoso, muito rebeldezinho, não é? Vamos em frente então, aprender um pouquinho. Vamos ver o que Emmanuel no livro O Consolador vai nos ensinar. Tá? Eu não gosto nem de ler muita coisa não, pessoal, mas tem trechos, sobretudo das obras de Chico Xavier, que a gente precisa ler, até para estimular a leitura, que o pessoal não lê, não é? E para a gente mostrar na íntegra, porque escrevem de maneira belíssima. É a mesma coisa com Humberto de Campos, com André Luiz, né, Emmanuel, eu fico com dificuldade com eles. Olha o que vão perguntar nesta obra, que é de perguntas e respostas. Em face dos reforços da medicina, como devemos considerar a saúde? O que é saúde? Emmanuel responde: para o homem da terra, a saúde pode significar o equilíbrio perfeito dos órgãos materiais. Para o plano espiritual, todavia, a saúde é a perfeita harmonia da alma, para a obtenção da qual muitas vezes há necessidade da contribuição preciosa das moléstias e deficiências transitórias da terra. Olha, então a saúde da alma, a harmonia da alma, a gente precisa muitas vezes da doença e das deficiências, como até proteção para a gente mesmo, não? E aí pergunta no 96, toda moléstia do corpo tem ascendentes espirituais? Tem causa espiritual? Resposta: as chagas da alma se manifestam através do envoltório humano. O corpo doente reflete o panorama interior do espírito enfermo. A patogenia é um conjunto de inferioridades do aparelho psíquico.
É ainda na alma que reside a fonte primária de todos os recursos medicamentosos definitivos. É na alma que a gente vai encontrar o remédio verdadeiro. A assistência farmacêutica do mundo não pode remover as causas transcendentes do caráter mórbido dos indivíduos. Ou seja, os remédios da Terra não vão conseguir tirar todas as nossas doenças. O remédio eficaz está na ação do próprio espírito enfermiço. Podeis objetar que as injeções e os comprimidos suprimem a dor. É verdade. Todavia, o mal ressurgirá mais tarde nas células do corpo. Não é? Indagareis, aflitos, quantas moléstias incuráveis pela ciência da Terra. E eu vos direi que a reencarnação em si mesma, nas circunstâncias do mundo envelhecido nos abusos, já representa uma estação de tratamento e de cura. E que há enfermidades da alma tão persistentes que podem reclamar, necessitar, várias estações sucessivas com a mesma intensidade nos processos regeneradores. Pessoal, cura a gente vai ter na casa espírita, no centro católico, na igreja protestante, no centro budista, em toda parte. Agora, tem gente que não vai ficar curado, por quê? Porque a doença já é o seu próprio tratamento. É a doença que está nos curando. Está drenando as energias negativas que a gente traz, não é? Se as enfermidades são de origem espiritual, é justa a aplicação dos medicamentos humanos, a cirurgia, etc.? Tem que usar remédio, cirurgia? Resposta: o homem deve mobilizar todos os recursos a seu alcance em favor do seu equilíbrio orgânico. Por muito tempo ainda, a humanidade não poderá dispensar a contribuição do clínico, do cirurgião, do farmacêutico, missionários do bem coletivo. O homem tratará da saúde do corpo até que aprenda a preservá-lo e defendê-lo, conservando a preciosa saúde da alma. Quando, porém, o homem espiritual dominar o homem físico, os elementos medicamentosos da Terra estarão transformados na excelência dos recursos psíquicos, e essa grande oficina achar-se-á elevada a santuário de forças e possibilidades espirituais junto das almas, diz o livro O Consolador. A gente vai ver aqui no Pensamento e Vida uma informação a mais interessante também, tá? E como é que Jesus perguntava? Que queres que eu te faça? Não é? E vai dizer: tua fé te salvou. Em alguns trechos a palavra lá foi traduzida errada. Muitas vezes no Novo Testamento e no Antigo também a palavra fé, a palavra fidelidade foi traduzida como fé, mas na verdade é fidelidade. Vamos entender o que aconteceu. Quando São Jerônimo traduziu da Vulgata Latina, a gente vai ver que tinha fidelidade lá. Está lá emuná, que em hebraico é fidelidade. Pistes, em grego, é fidelidade. Mas ele juntou tudo que tinha fidelidade, tudo que tinha fé, por credere, em latim, que significa acreditar. Quando ele deveria traduzir uma parte por credere, que era fé, e outra parte por fidelidade. Então, lá no livro Boa Nova, no capítulo 6, os apóstolos vão perguntar a Jesus o que é mais importante. Ele vai dizer que o mais importante é a fidelidade a Deus. Então seria a salvação pela fidelidade e não salvação somente pela fé. Só acreditar em Jesus não basta, não é? Tem que ter, seguir os mandamentos, obedecê-lo, é ter compromisso. Fidelidade é muito mais do que fé, concordam? E aí ele esclarecia também: vai e não tornes a pecar, para que não te suceda coisa pior. Então ele mostrava que a enfermidade estava ligada a equívocos nossos. Então vejam que coisa interessante, não é? Eles próprios, os judeus, acreditavam em reencarnação, não tinha palavra, eles usavam a palavra ressurreição para tudo, tanto para a ressurreição como para a reencarnação, mas eles acreditavam inclusive na lei de causa e efeito. Lembram do cego de nascença, quando os apóstolos perguntam: Senhor, quem pecou? Foi ele ou foram seus pais? Então, foi ele ou foi seus ascendentes? Porque eles acreditavam, como está lá em Levítico, aliás, desculpe, em Êxodo 25, lá nos 10 mandamentos. Olha como é que é a tradução correta, segundo a Sociedade Bíblica Britânica, não é? Ele falando sobre as imagens, vai dizer que não as adorarás, nem lhes darás culto, porque eu, Jeová, teu Deus, sou Deus zeloso, que visito a iniquidade dos pais nos filhos, na terceira e na quarta geração, daqueles que me aborrecem. Quando é que traduziram, a maioria das traduções está até está errado, não é até a terceira, é porque a terceira ou quarta geração é o avô ou bisavô reencarnando como neto ou como bisneto, e aí sofrendo a lei de causa e efeito como neto ou como bisneto, aprontou naquela vida, reencarna como neto ou bisneto, trazendo a consequência.
Olha que interessante. Está na Bíblia Online. Eu não sabia que na Bíblia Online tinha essa tradução da Sociedade Bíblia Britânica, não é? Interessante. É na terceira ou quarta geração. As curas da doença. Bom, cirurgias espirituais. Já vimos aqui qual é a missão do Espiritismo. Cura vamos ter em toda parte. E o Peixotinho foi um dos maiores médiuns de curas e materializações luminosas que o mundo já conheceu, Francisco Peixoto Lins. Ele conta a história da Ledinha. A Ledinha era uma jovem belíssima, muito rica, que começou a aparecer sintomas de lepra. E naquela época não tinha tratamento. Hoje tem tratamento para hanseníase, né? E ela falou para os pais: olha, meus pais, se for lepra, eu vou me matar. E eles ficaram desesperados, souberam do Peixotinho, levaram-no para uma sessão de materialização e curas, que eram principalmente para curas. Numa das sessões estava lá a Ledinha com os pais, irmã Sheila materializou-se luminosa e falou para ela: Ledinha, minha filha, o que você tem é lepra. Mas não cometa o suicídio, porque várias vezes você fez isso nas vidas passadas. Olhe para mim, eu estou viva. Não faça isso, Ledinha. E ela diz: não, pode deixar que eu não vou fazer. Os pais, como tinham recursos, construíram um apartamentinho, uma casinha no fundo da sua casa, ficava lá trancada, recebia comida, etc. E ela foi definhando com a doença, e ela ligava para Peixotinho, e ele gostava muito dela. E ele dizia que foi a maior cura que ele promoveu, porque foi a cura do espírito e não do corpo. E um dia ela disse: Peixotinho, hoje eu estou mais feliz, porque eu estou ficando cega, e agora eu não posso ver mais os meus lepromas. E vai desencarnar de maneira belíssima e digna, aconselhava as pessoas que vinham visitá-la como se fosse já quase uma santa, não é? A cura da Ledinha. Assistam a nossa palestra sobre Peixotinho, e também tem um documentário da TVC hoje, FEB TV, maravilhoso, Peixotinho, as curas e as materializações dos espíritos. Vocês vão encontrar, tem inclusive, já piratearam, já colocaram no YouTube lá, acho que não tem direitos autorais não, mas acho que a Federação Brasileira não se incomoda não, tá? Tem lá no YouTube também. E vamos fazer um pequeno estudo de caso, com todo respeito ao nosso irmão João de Deus, né, que na verdade o nome dele é João Teixeira de Faria, irmão em humanidade. Vamos ver só algumas informações. Bom, pessoal, eu tive lá, eu moro pertinho lá de Abadiânia, que é em Goiás, fica 2 horas e meia de Brasília. Eu tive lá 4 vezes e eu comprei o guia para os visitantes. Você vai na livraria e compra o guia com as várias instruções, como é que funciona a casa, todas as orientações direitinho, porque tem muitos detalhes, não é? Eu trouxe do guia essas informações aqui, exceto a primeira, tá? A primeira são de entrevistas. Eu escutei já uma entrevista dele, ele declarando-se católico, apesar que ele não tem práticas católicas, não é? Na verdade, ele é espiritualista, ele não é espírita, porque espiritualista é quem acredita nos espíritos, na vida após a morte. Não, o católico é espiritualista, o protestante é espiritualista, mas não é espírita. Espírita é uma espécie de espiritualista, é quem segue, quem conhece, quem estuda as obras de Allan Kardec, tá certo? Ele não é kardecista. A gente às vezes tem que dizer que é kardecista, porque o pessoal confunde espírita com umbanda, com nada contra os nossos irmãos do candomblé, da umbanda, mas são coisas diferentes. O espiritismo é uma doutrina muito bela, científica, baseada, não é, nos estudos do pedagogo, do cientista e poliglota francês chamado Allan Kardec. Bom, lá no guia vai mostrar que tem orações com textos, orações de textos católicos, todos os dias 19 horas. Olha que interessante, numa casa que tem oração com textos, tem texto lá. Louvores aos domingos, não é? Isso aqui não é a prática espírita. No espiritismo não tem orações com textos, não tem amuletos, não tem talismãs, não tem palavras mágicas, não é? A doutrina espírita não tem bebidas alucinógenas, poderíamos acrescentar hoje, com todo respeito a quem utiliza, não tem paramentos, não tem roupas especiais, não tem sacramentos, não é? Não tem imagens, não tem hierarquia sacerdotal organizada, não tem cobrança de dízimo. Então, ela não é uma religião propriamente dita, ela só é religião no sentido mais amplo da palavra, de ligar o homem a Deus, tá certo? É importante a gente conhecer esses detalhes. Deus deve ser adorado em espírito e verdade, como ensinava Jesus à mulher samaritana.
Então tem louvores, não é? Também não é uma prática do Espiritismo, tem cânticos, tem música, tem coral, maravilhoso como teve aqui, mas não são propriamente louvores, todos os horários 9 da manhã. Lá tem um triângulo de orações fixado a uma parede, que você deve colocar a cabeça por alguns minutos lá e fazer suas orações para ser melhor atendido. Está lá no guia direitinho. Tem banho e cama de cristal, ou seja, cristalterapia, com luz, ou seja, tem cromoterapia, tá? E é pago isso, você paga para fazer o banho de cristal, cama de cristal. Tem um banho de cachoeira também, que está lá no guia dizendo que é um local sagrado da casa. As entidades trabalham com você, inclusive lá no banho de cachoeira. Massagens podem ser indicadas pelas entidades, e elas são pagas, elas são, olha, um massagista de tal, tem um cartãozinho lá, e ele indica para a pessoa, nunca vi, mas tem lá no guia para os visitantes. Tem também superstições, que no Espiritismo não tem, não pode cruzar os braços, as pernas, não pode estar, a bolsa não pode estar cruzando assim por cima do corpo da pessoa. Na corrente, lá tem uma corrente, como se fosse uma corrente magnética, uma coisa desse tipo, uma corrente de meditação, ele chama de meditação, e não pode usar chapéus, usar óculos escuros também nas salas da corrente. Lá, necessariamente, tem que vestir-se obrigatoriamente de branco. Então, vejam que não, tudo isso aqui não é espiritismo, tá? Vejam que ele realmente não é espírita. Lá tem várias, dezenas mesmo, imagens grandes e esculturas também, estátuas grandes de santos, não é? Sobretudo católicos. Tem uma livraria que na verdade é uma loja, porque ela vende biografias do João de Deus, vende o guia de visitantes em vários idiomas, livros espiritualistas, também tem livros espíritas lá. É a parte boa e ruim ao mesmo tempo, não é? Porque mistura, a pessoa acha que lá é espiritismo. Tem cristais para vender, tem terços, tem presentes. Olha o que é que diz o guia: tudo energizado pelas entidades. E se você quiser levar uma carga suplementar de energia, então você compra alguma coisa na livraria. Bom, pessoal, isso não é uma livraria espírita, né? A gente não acredita nessas coisas. E vejam a que ponto nós chegamos. Isso é coisa do ser humano, né? É coisa do ser humano mesmo. Tem venda da água fluidificada. Então tem lá, não tem um local para você trazer sua aguinha, não. Você tem lá um local que eles vendem lá, de garrafões grandes ou pequenos também, tá? É uma fonte de recurso para casa. Tem uma distribuição de sopa, é gratuita a sopa, mas diz o guia que a sopa é energizada e diz que ela é um medicamento também, a própria sopa, né? O problema principal lá, inclusive é indicado pela Federação Espírita Brasileira num artigo publicado no site da FEB, atendimento a sós, não é? Então eram nesses atendimentos a sós que havia os assédios, segundo dizem, né, pessoal? A gente não tem como saber, mas são centenas de denúncias, né? Mesmo que a gente saiba que algumas pessoas podem estar querendo tirar dinheiro dele, porque ele é muito rico, mas centenas de pessoas denunciando, tem alguma coisa estranha, não tem? Tem alguma coisa muito estranha, não é? Ele deve responder diante da justiça dos homens e da justiça de Deus. Tem cirurgias espirituais sem cortes, a maioria das pessoas não é cortada não, mas também tem com cortes, se você quiser, você fica no final e pede para ter a cirurgia chamada visível, e sem asepsia. Então, nós temos orientação das federativas, normalmente, de que nos médiuns curadores, que podem ser espíritas, não é um problema, Jesus era médium curador também, não é, pessoal? Ele curava as pessoas, mas que não deve tocar na pessoa, e muito menos usar instrumentos cortantes. Porque ali a gente vai estar respondendo até pelo crime do exercício ilegal da medicina, não é? Lá diz que os índices de infecção são baixinhos, mas não pode acontecer? Pode acontecer, não é? Por que fazer isso? Então, vamos tentar evitar essas coisas, não é? Tem venda e doação de medicamentos à base de maracujá, né? Passiflora, lá diz que é maracujá mesmo, não tem nenhuma, nada assim, coisa não do além, mas são os fitoterápicos energizados pelas entidades. Então, numa casa espírita não tem venda de remédio, nem venda de fitoterápico, muito menos energizado, não é? Nada contra a fitoterapia, eu tomo fitoterapia, por exemplo, para aumentar a testosterona, uso tríbulos terrestres, não é? Para ajudar a engravidar, o meu urologista passou. Tem funções como filhos e filhas da casa, então ele diz, olha, você é filho da casa, aí a pessoa cria como se fosse um vínculo para estar sempre indo e ajudando a própria casa. Ela não é a casa de Dom Inácio, não é filiada ao movimento espírita, ela não fala que é casa espírita de Dom Inácio, é só casa de Dom Inácio, tá? E lembrar, pessoal, que ser médium não quer dizer que é espírita.
Então eu posso ser médio, posso ser católico, posso ser protestante, posso ser ateu. Diz, e também não quer dizer que é uma pessoa evoluída ser médio. A mediunidade é conferida aos homens, assim como a inteligência, para bons e para os maus. Hitler não era muito inteligente? Era muito inteligente. Quantos políticos nossos irmãos também são tão inteligentes, não é? Então, cuidado, não vamos idolatrar, divinizar nem médiuns nem espíritos. Kardec, desde o início, descobriu que os espíritos nada mais são do que as almas dos homens e mulheres que já viveram. Então, tem espírito que sabe tanto quanto a gente, tem espírito que sabe menos do que nós, tem espírito que tem que aprender espiritismo, porque não conhece, tá? Não é porque morre que a pessoa aprende espiritismo, não. Então, com centenas de denúncias, será que ele seria inocente? Difícil, não é? Difícil. Será que houve enriquecimento às custas da mediunidade? Então, o espiritismo é radical nesse ponto, não é? De dizer que daquilo que de graça recebeste, graças dai. Tem um capítulo do Evangelho segundo o Espiritismo sobre esse assunto. E por que citar? Porque lá no guia fala sobre espiritismo, fala até do nome de Allan Kardec no guia para os visitantes. Então, por quê? Porque o espiritismo goza de uma boa reputação e as pessoas utilizam da reputação do espiritismo para dar mais respaldo para elas, não é? Isso não é bom. Coloque lá o nome que você quiser, mas não coloque o nome de espírita, porque espírita é aquela que é baseada nas obras de Allan Kardec, tá certo? A gente tem um seminário chamado Os Perigos da Mediunidade. Quem quiser conferir depois, a gente fala sobre médios curadores. Mostra que Jesus curava também, mas a missão de Jesus não era curar corpos, porque depois a pessoa ia adoecer de novo e depois ia desencarnar. Todo mundo desencarnou. Lázaro desencarnou, a filha de Jairo desencarnou, o filho da viúva de Naim também, todos morreram. Não é curar corpos, ele fazia aquilo para chamar a atenção para a mensagem, porque é a mensagem que nos cura, que nos liberta, que nos modifica, que nos transforma moralmente, para que as pessoas acreditassem que ele era verdadeiramente o Messias, e não creram nele mesmo assim, né? Só lembrar aqui, tem um médico muito conhecido aqui no Brasil, que tem um canal no YouTube, né? Até participa de programas de televisão muito assistidos, e ele foi dizer que ele era charlatão, e coloca todo mundo no mesmo saco, como charlatães. Dá vontade de escrever para ele: senhor, então quer dizer que Jesus também era um charlatão, porque Jesus curava, você está dizendo que todo mundo que cura sem ser médico é charlatão? Os santos também da igreja, são todos charlatães? As pessoas chegam aos extremos também, não é? Faz um trabalho muito belo, que Deus o abençoe, torcendo para que ele deixe esse ateísmo, não sei se é qual a sua religião não, mas não demonstra ser uma pessoa religiosa não, tá? Esse grande missionário, como a gente sabe, missionário do bem, que são os médicos. Então, está aqui, vamos em frente, tem muita coisa. Agora o nosso irmão João de Deus também tem méritos, não tem, pessoal? Olha, a casa lá vai completar quase 50 anos agora, 2026 completa 50 anos. Desde criança ele já era médium, já praticava muitos fenômenos. Curou milhares de enfermidades, milhares de pessoas foram receber um alívio, não é? Ele levou ou devolveu a fé a muitas pessoas, quantos europeus, pessoal que não acredita mais em nada lá na Europa, tudo ateu, e voltaram a acreditar em alguma coisa por causa dele, né? Ele dizia que Deus é que cura, não era ele. Dizia que os médicos são os missionários de Deus, não devemos deixar o tratamento, ele merece as nossas orações, meus amigos, porque é uma mediunidade muito difícil, é muito fácil a gente falir. Se a gente tivesse no lugar dele, será que a gente não faria a mesma coisa? E ele tinha, parece, realmente alguma questão, alguma enfermidade nessa área da sexualidade, não é? Dizem que ele tem 11 filhos de 10 mulheres diferentes. Então, tem pessoas que têm problemas na área da sexualidade, não é? A gente tem que respeitar, agora tem que orientar e tem que responder diante da justiça, não é? Então, ele merece nossas orações e merece nosso estudo para que a gente aprenda a não acontecer isso com outros médiuns, porque muitas casas espíritas têm tratamentos espirituais, raras têm cirurgias espirituais, mas a gente precisa conhecer e para a gente aprender sobre esse assunto, não é? Você está sendo uma grande lição, aproveite para orientar seus familiares, seus entes queridos e mostrar, deixar muito claro que ele não é espírita, tá certo? Pessoal, todos os meus slides estão no meu site, tá? nazarenofeitosa.com.br. Se você quiser depois pegar essa relação completa, a gente, além dessa palestra está no meu Facebook, Nazareno Feitosa Expositor Espírita, você pode baixar o slide também lá em Word ou PDF, tá? Eu não uso PowerPoint não.
tem muito mais coisa para a gente falar. Vamos lá. Bom, o tempo já está acabando, vamos correr. Dr. Décio Andoli Júnior mostra que curou muitas pessoas, entre aspas, mas elas saíram curadas da doença, mas não estavam curadas da alma. E o outro não conseguiu curar, morreu de câncer, mas estava curado do espírito. A gente aprender a reforma íntima, que é a metanoia, que é o arrependimento que Jesus falava, arrependei-vos, porque o reino de Deus está próximo. Lembrar de Jerônimo Mendonça, uma vez ele estava muito doentinho, os médicos disseram que ele estava, que a vida dele estava por um fio. E ele foi se despedir de Chico, era muito amigo de Chico Xavier. E quando chegou lá, Chico disse, Jerônimo, Emmanuel está dizendo aqui que você precisa, que tem vários tipos de fio. Tem fio de algodão, tem fio de nylon, tem fio de aço, e ele está dizendo que trabalhe que o fio engrossa, não é? Então trabalhe que o fio engrossa, e aí ele conseguiu ainda ver ainda muitos anos conosco, porque o trabalho a gente vai receber muitas bênçãos com o trabalho no bem, não é? Podemos pedir para trocar a doença por trabalho no bem. A mãe da Célia Diniz, uma expositora querida lá de Pedro Leopoldo, ela vai dizer que a mãe dela pediu para trocar. Teve uma doença na pele, ela tomou um remédio antigo, não sei se é do tempo de vocês, uma tal de cibalena. Vocês se lembram dessa história? Vocês já estão mais para lá do que para cá, não é? Cibalena. Aí, quando tomou a cibalena, ficou em pele viva. E aí, não tinha tratamento. À época, o Chico morava pertinho dela, quando já chegava do trabalho, ia lá, aplicava passes, imposição das mãos, Jesus fazia, e ela foi limpando todas as feridas. Quando terminou, ficou uma manchinha. E aí Chico parou de ir. Aí ela foi até a casa, chegou, olha Chico, você não quer terminar aqui não? Porque ficou uma manchinha ainda aqui no rosto. Ele disse, olha fulana, os amigos espirituais pediram para deixar essa manchinha, para que você, quando olhe no espelho, lembre que você trocou uma lepra nesta vida por trabalho no bem. Aí toda vez que ela olhava no espelho, lembrava que ia ter uma hanseníase, não é? E trocou para o trabalho bem, trabalhava ainda mais. Então vamos trabalhar para Jesus, porque ele nos fala também, meus amigos. Ele responde a Pedro em Marcos 10, 28 a 30, Simão, vos digo em verdade que tudo aquilo que renunciardes na terra, por amor de mim ou do meu evangelho, recebereis em cêntuplo, 100 vezes mais, no mundo espiritual, no porvir e na vida eterna. Desde agora com perseguições e no porvir a vida eterna. O Espírito da Verdade também fala, dizendo aos espíritas, eles receberão em cêntuplo tudo aquilo que houverem esperado. Então vamos trabalhar para Jesus, é o melhor investimento que existe, é trabalhar para Jesus, não é? Tem uma mensagem, Remuneração Espiritual, de Emmanuel, do livro Perante Jesus. Ele está falando aqui sobre o trabalho, tá certo? Só que ele fala que tem uma remuneração espiritual. E o trabalho, quando chega no ponto de prazer de servir, opa, agora não é mais trabalho como obrigação, é trabalho com prazer de servir. Olha o que é que acontece. Ele vai dizer que toda vez que a justiça divina nos procura, no endereço exato para execução das sentenças que lavramos contra nós próprios, então não é lei, Deus que castiga, é a lei de causa e efeito, se nos encontra em serviço ao próximo, manda a divina misericórdia que a execução seja suspensa por tempo indeterminado. A gente ganha moratórias. Divaldo já desencarnou não sei quantas vezes, já teve não sei quantas moratórias, né? Está aí com 91 anos, uma saúde de ferro, já teve um infarto, já se viu fora do corpo, inclusive desencarnado, e teve moratória. E quando ocorre, momento oportuno, nosso contato indispensável com os mecanismos da justiça terrena, eis que a influência de todos aqueles a quem, porventura, tenhamos prestado algum benefício, aparece em nosso auxílio, já que semelhantes companheiros se convertem em advogados naturais de nossa causa, amenizando as penalidades em que estejamos incursos, ou suprimindo-os de todo, retirando completamente todo o nosso karma, toda a nossa programação de expiação e sofrimento. Se já tivermos resgatado em amor aquilo que devíamos em provação ou sofrimento, para a retificação e tranquilidade de nós mesmos. Reflitamos nisso e concluamos que trabalhar e servir em qualquer parte ser-nos-ão sempre apoio constante e promoção à vida melhor, remuneração espiritual perante Jesus Emmanuel. Bom, a gente já sabe que existe o efeito placebo. Tem pessoas que vão participar de pesquisas com medicamentos, que elas tomam uma pílulazinha que não tem um remédio, para saber se o remédio funciona mesmo. Colocam, por exemplo, metade aqui vai tomar um remédio de verdade, e a metade aqui vai receber um comprimidozinho de farinha.
E curiosamente, mesmo quem recebeu o comprimido de farinha, fica curado. Um índice muito alto, aliás. Digamos aqui fica 50%, aqui fica 30%. É muito forte por causa da fé. Então, o poder do pensamento, da vontade e da fé, não é? A prece do paciente, aquela fala que eu disse, né? Que as pessoas que têm o hábito da prece têm um poder ainda desconhecido na Terra, diz Chico Xavier. A prece de terceiros, a intercessão, quando você tem crédito no bem, você consegue interceder por terceiros, pelos seus familiares, pelos seus amigos. A mãe de André Luiz, ela mobiliza um ministro de nosso lar, ela tira um ministro de nosso lar e ele vai para o umbral resgatar o filho dela, André Luiz, que não merecia, mas ela merecia, tinha muito mérito porque tinha trabalhado muito no bem, uma dona de casa anônima, não é? Depende do merecimento, da necessidade da pessoa. Tem a fluidoterapia, então passa tratamento com passes, com água magnetizada, a irradiação também, que a gente pode fazer à distância, a reunião de desobsessão, que as casas espíritas normalmente têm também para nos ajudar nos processos de obsessão espiritual, psicoterapia, não é, muito importante também, a regressão a vidas passadas, sendo feita por um bom terapeuta, não é, quando bem indicada, pode ser útil também, defende ao um expositor muito querido espírita, apesar que tem muita gente muito aventureiro nessa área, tá? E não vale a pena fazer nunca regressão por curiosidade, ensina Emmanuel, só quando tem um trauma, um problema, tá certo? Eu tenho uma palestra só sobre regressão a vidas passadas à luz da doutrina espírita. A gente ter mais consciência, a gente desenvolver a autoaceitação, o auto-perdão, a acomodação, não, ter o esforço adequado. Então, o auto-perdão não é acomodação, tá certo? Cuidar do desânimo e desenvolver também o auto-amor, mas o auto-amor, como diz o livro O Consolador de Emmanuel, fica como dever de casa para vocês, aprenda o que é o auto-amor segundo o livro O Consolador, é completamente diferente do que vocês estão imaginando, completamente diferente. Nós devemos buscar o alívio enquanto a cura não chega. Chico Xavier dizia que 50% da cura chama-se aceitação e os outros 50% vem com o tempo devagarinho. O tratamento espiritual não dispensa o tratamento médico, tem que continuar com os dois. E será que a gente deve usar remédio psiquiátrico? O que vocês acham? Não, não é remédio psiquiátrico? Aí faz mais mal para o perispírito, tem gente que fala uma bobagem, né? Vamos ver o que é que Emmanuel fala. Emmanuel, não é Nazareno Feitosa, não. Olha o que ele responde no livro Chico Xavier em Goiânia. Os benfeitores espirituais consideram plenamente aceitável o tratamento dispensado, entregue pela psiquiatria aos doentes mentais que ela recorrem? Psiquiatria, psiquiatria é remédio, não é psicologia não, tá? Tá aí o livro, a capa do livro, né? Amigos nossos da vida maior, exprimindo-se comumente sobre o assunto, asseveram que a psiquiatria, tanto quanto a psicologia e análise é a psicologia na área de Freud, não é? E seus seguidores, são caminhos da ciência proporcionados a nós outros, na humanidade, para a libertação dos desequilíbrios mentais que se nos apresentem. Afirma que o progresso na psiquiatria, seja na criação de ansiolíticos, dos calmantes, dos tarja preta mesmo, ou neurolépticos, ou seja, os antidepressivos, estabilizadores de humor, os antipsicóticos, para o alívio ou cura das enfermidades da mente, é muito grande e compete nos prestigiar no máximo os domínios da psiquiatria nesse sentido, embora reconheçam, tá? Vou correr por causa do tempo, tá? Depois vocês procuram lá o slide, está aqui o livro. E Jesus deixa muito claro que não é um problema só da alimentação, não é o que entra na boca do homem que o torna impuro, mas o que sai dela, porque a boca fala do que está cheio, coração é mente e emoção para o judeu, então era intelecto, era o pensamento e emoções, tá? Então cuidar disso, aí no livro Pensamento e Vida, vai ficar como dever de casa vocês estudarem sobre esse assunto, lá fala sobre a culpa, é muito importante estudar sobre a culpa, tá? Mas eu vou ver aqui a questão da enfermidade. Olha uma informação importante que Emmanuel nos traz no livro Pensamento e Vida. Ninguém poderá dizer que toda enfermidade, toda doença, a rigor, esteja vinculada aos processos de elaboração da vida mental, ao pensamento. Não é tudo, não é causa do pensamento, não. Mas todos podemos garantir que os pensamentos guardam positiva influenciação sobre todas as doenças. Há moléstias que têm, sem dúvida, função preponderante no serviço de purificação do espírito, surgindo com a criatura no berço ou seguindo-a por anos a fio na direção do túmulo.
as inibições congeniais, as mutilações imprevistas e as enfermidades dificilmente curáveis catalogam-se indiscutivelmente na tabela das provações necessárias. Como certo, medicamentos indispensáveis figuram na ficha de socorro ao doente. Contudo, os sintomas patológicos na experiência comum, em maioria esmagadora, decorrem dos reflexos infelizes da mente sobre o veículo de nossas manifestações, sobre o corpo, operando desajustes nos implementos que o compõem. Toda emoção violenta sobre o corpo é semelhante a martelada forte sobre a engrenagem de máquina sensível. E toda aflição amimalhada, ou seja, amimada, alentada, e toda é como ferrugem destruidora, prejudicando-lhe o funcionamento. Olha o poder do pensamento. Sabe hoje a medicina que toda tensão mental acarreta distúrbios de importância no corpo físico. O pensamento sombrio adoece o corpo são e agrava os males do corpo enfermo. Então, adoece quem está bem e agrava quem está doente. O pensamento sombrio. Cultivar melindres e desgosto, irritação e mágoa é o mesmo que semear espinheiros magnéticos. E adubá-los no solo emotivo de nossa existência é intoxicar, por conta própria, a tessitura da vestimenta corpórea, o corpo, estragando o centro de nossa vida profunda e arrasando, consequentemente, sangue e nervos, glândulas e vísceras do corpo que a divina providência nos concede entre os homens com vistas ao desenvolvimento de nossas faculdades para a vida eterna. Guardemos assim compreensão e paciência, bondade infatigável e tolerância construtiva em todos os passos da senda, porque somente ao preço de nossa incessante renovação mental para o bem, com apoio do estudo nobre, olha o estudo, a importância do estudo da doutrina, né? Tá vendo aí, Nilva? Tá o pessoal para estudar. E do serviço constante do trabalho no bem, é que superaremos o domínio da enfermidade, aproveitando os dons do Senhor e evitando os reflexos letais que se fazem acompanhar do suicídio indireto. O próprio pensamento acaba sendo um suicídio indireto nosso, que a gente não sabe pensar, não é? Joana de Anjos também fala no livro Dias Gloriosos, e a gente tem um seminário gravado só sobre o poder do pensamento, da vontade, da fé, das palavras e da prece, tá? No livro Consolador, ele também vai falar sobre passe, água magnetizada, sobre curas e sobre eutanásia. Vamos ver só a eutanásia? Rapidinho, porque não vai dar tempo, não é? Olha lá, questão 106. A eutanásia é um bem nos casos de moléstia incurável? Resposta: o homem não tem o direito de praticar eutanásia, em caso algum, ainda que a mesma seja demonstração aparente de medida benfazeja. A agonia prolongada pode ter finalidade preciosa para a alma, e a moléstia incurável pode ser um bem, como a única válvula de escoamento das imperfeições do espírito em marcha para a sublime aquisição de seus patrimônios da vida imortal. Além do mais, os desígnios divinos são insondáveis, e a ciência precária dos homens não pode decidir nos problemas transcendentes das necessidades do espírito. Então, eutanásia, está lá no livro também, Obreiros da Vida Eterna, o caso do Cavalcante, fazem eutanásia nele, vale a pena conhecer lá, tá? E também tem a ortotanásia, e vocês vão estudar com os médicos da Associação Médico Espírita. Eles falam que a distanásia, que é você prolongar indefinidamente também a vida da pessoa quando não tem mais jeito nenhum, aí também não seria adequado. Então tem que ter um meio termo, nem a eutanásia, nem a distanásia, mas a ortotanásia no sentido espírita, não no sentido jurídico, que é outra coisa completamente diferente, tá? Tem palestra só sobre esse assunto de médicos espíritas, vale a pena conferir, inclusive no YouTube. E a gente lembrar, pessoal, que as provas rudes, diz o Evangelho segundo o Espiritismo, ouvi-me bem, são quase sempre indício de um fim de sofrimento e de um aperfeiçoamento do espírito quando aceitas com o pensamento em Deus. Então, aquelas provas difíceis, aquelas doenças complicadas, são o fim de um sofrimento e um aperfeiçoamento para todos nós, não é? É importante não falar murmurando, mas sim agradecendo a Deus para sair triunfante desta luta, nos ensina Santo Agostinho. Tem que terminar? Dá para ler só a recomendação? Essa é a última. Conduta Espírita? Então vamos lá. Vamos ver o que é que o livro Conduta Espírita de Emmanuel nos orienta sobre como é que a gente deve se comportar ante a enfermidade. É do Valdo Vieira, tá? A psicografia não é do Chico. O título é Perante a Enfermidade. Olha o que é que ele recomenda para a gente. Está doente, vamos fazer o quê? Sustentar inalteráveis a fé e a confiança sem temor, queixa ou revolta, sempre que enfermidades conhecidas ou inesperadas lhe visitem o corpo ou lhe assediem o lar. Cada prova tem uma razão de ser. Com o necessário discernimento, abster-se do uso exagerado de medicamentos capazes de intoxicar a vida orgânica. É para usar remédio com água, pessoal, não é para tomar remédio como água, não.
É com a água, não é como a água, não, tá? Para o serviço da cura, todo medicamento exige dosagem. Desfazer ideias de temor ante as moléstias contagiosas ou mutilantes, utilizando a disciplina mental e os recursos da prece. A força poderosa do pensamento tanto elabora, tanto cria, quanto extingue muitos distúrbios orgânicos e psíquicos. Sabendo que todo sofrimento orgânico é uma prova espiritual, dentro das leis kármicas, jamais recear a dor, não é para ter medo não, mas aceitá-la e compreendê-la, com desassombro e conformação. A intensidade do sofrimento varia segundo a confiança na lei divina. Quanto mais a gente tem confiança na lei de Deus, o sofrimento fica menor. Aceitar o auxílio dos missionários e obreiros da medicina terrena, não exigindo proteção e responsabilidade exclusiva dos médicos desencarnados. Olha, o José Arigó, pessoal, era um médico de ectoplasmia fantástico, médico de cura, extraordinário. Ele vai oferecer para curar o olho do Chico Xavier, que era doente. E Chico não vai aceitar, porque Chico sabia que aquilo era uma doença útil para o seu espírito. Que se curasse o olho, ia surgir outra coisa. Então, aquele lá, pelo menos, a gente já estava acostumado com ela. Imagine, se ele fosse para um médium, quantas pessoas iam procurar os médiums curadores e até os charlatães, seguindo o exemplo de Chico Xavier. Ele sempre obedecia aos médicos, tomava 20 comprimidos por dia, em determinada época, muito obediente, não gostava de hospital, mas fazia o que os médicos diziam. Tá? Então, não exigindo exclusiva, pode usar, pode, mas não ser exclusiva, exigir o que os médicos desencarnados nos curem. A eterna sabedoria, tu dispõe o nosso proveito. Afirmar-se mentalmente em segurança, afirma das enfermidades insidiosas que lhes possam assaltar o organismo, repelindo os pensamentos e as palavras de desespero ou cansaço nas fortalezas de sua fé. A doença pertinaz, aquela insistente, leva à purificação mais profunda. Olha que legal. Aproveitar a moléstia como período de lições, sobretudo como tempo de aplicação dos valores alusivos à convicção religiosa, para a gente apurar a nossa crença, fortalecer a nossa fé, a nossa espiritualidade. A enfermidade pode ser considerada como termômetro da fé. Como é que a gente mede a fé de uma pessoa? Deixa a doença chegar. Vinde a mim, todos vós que estáis cansados e oprimidos, eu vos aliviarei. Jesus nos ensina, está no livro Conduta Espírita, tá, pessoal? Então tem o bem e o mal sofrido no Evangelho segundo o Espiritismo, o exemplo de Jerônimo Mendonça, a gente não vai poder falar por causa do tempo, e lembrar de Jesus: não está escrito, vós sois deuses? Vós sois deuses e filhos do Altíssimo todos vós. Na verdade vos digo, que aquele que crê em mim, também fará as obras que eu faço e as fará maiores do que estas. Vós sois o sal da terra, o fermento da massa, a luz do mundo. Brilha a vossa luz e resplandeçam as vossas boas obras diante dos homens, para que eles glorifiquem a Deus, nosso Pai, que está nos céus. E quando você estiver aflito, preocupado, perguntando onde está Deus, eu vou precisar só de música aqui, tá, Nilvan? Está ligado ali o som da música? Vamos colocar uma música do poeta, aliás, Canon em D maior, de Pachelbel, Bell, para a gente terminar com o nosso poema do poeta sergipano José Soares Cardoso. Vamos ver se vai funcionar aqui. Aí a gente termina, tá, pessoal? Obrigado pela paciência de vocês. Está saindo um pouquinho mais alto só. Então, quando a gente vai perguntando onde está Deus, vamos lembrar de José Soares Cardoso. É, não, mas está bom já, aqui já está no máximo, aqui ela começa baixinho mesmo, está no máximo aqui. Onde está Deus? Pergunta o cientista. Ninguém ouviu jamais, quem ele é? Responde às pressas o materialista: Deus é somente uma invenção da fé. O pensador dirá sensatamente: não vejo Deus, mas sinto que ele existe. A natureza mostra claramente em que o poder do Criador consiste. Mas o poeta dirá com segurança de quem afirma porque tem certeza: eu vejo Deus no riso da criança, no céu, no mar, na luz da natureza. Contemplo Deus brilhando nas estrelas, no olhar das mães fitando os filhos seus, nas noites de luar claras e belas,
que em tudo pulsa o coração de Deus. Eu vejo Deus nas flores e nos prados, nos astros a rolar pelo infinito. Escuto Deus na voz dos namorados e sinto Deus na lágrima do aflito. Eu vejo Deus na frase que perdoa, contemplo Deus na mão que acaricia, escuto Deus na criatura boa e sinto Deus na paz e na alegria. Eu vejo Deus no médico salvando, pressinto Deus na dor que nos irmana, descubro Deus no sábio procurando compreender a natureza humana. Eu vejo Deus no gesto da bondade, escuto Deus nos cânticos do crente, percebo Deus no sol, na liberdade, e vejo Deus na planta e na semente. Eu vejo Deus, enfim, por toda parte, que tudo fala dos poderes seus. Descubro Deus nas expressões da arte, no amor dos homens também sinto Deus. Mas onde eu sinto Deus com mais beleza, na sua mais sublime vibração, não é no coração da natureza, é dentro do meu próprio coração. Muito obrigado, meus amigos.